Fala pessoal, tudo bem? Então, eu vim aqui na verdade, só pra mostrar um trabalho, a união de dois trabalhos que para quem gosta de customizar customizar, né, o teclado gamer aqui e tal, vai gostar. Então, primeiro é essa empresa aqui, né, o Dazo Studios, ele faz impressão 3D de algumas keycaps aí. E o segundo é o Fio Studio. Isso aqui, o Fio Studio ele mora em Curitiba também, e aí ele que pintou aqui minha keycap. Aí eu só estou aqui para mostrar o resultado. Eu acho que como eu falei, né, quem gosta de customizar aí vai gostar bastante disso aqui. Olha só como é que ficou. Só tô esperando. Tô esperando. Aí, ó. Ficou. Você dizer nada, né? Então é isso. Eu só queria é, compartilhar o trabalho bem feito desse pessoal aí. É, e dar a dica, né? Se quiserem fazer alguma coisa, veja com esse pessoal aí. Beleza? Valeu.